Queridas irmãs, queridos irmãos, muita paz a todos, com muita alegria em nossos corações que saudamos com um feliz ano novo, prosseguindo na jornada redentora, permitindo que o Evangelho de Jesus ganhe espaço, campo, em nossa intimidade, como aquela semente bendita que uma vez semeada no campo, germina, cresce, torna-se em árvore e dá frutos. E a árvore do Evangelho é transferida da Palestina para o Brasil. Enquanto povo, enquanto coletivo, proporcionando ao Brasil, o coração do mundo, pátria do Evangelho, a nutrir todas as gentes. O Brasil tem a missão, o brasileiro é circunstância. Atualmente nós estamos no Brasil, sabemos amanhã, onde estaremos numa nova encarnação. Mas agora aqui estamos e o Projeto Brasil convida todos nós brasileiros a empreendermos o esforço necessário para que esta árvore dê frutos sazonados do bem no coração de todos. Comumente dizem os religiosos que a Bíblia é a palavra de Deus. A palavra, o Logos, o Verbo, é irradiado e comunica. Deus fala com seus filhos. E esta palavra, ela tem o formato de mandamentos. E o mandamento proporciona virtude. No âmbito da virtude, diante do mandamento, nós encontramos o mandamento virtude negativa. Aquela virtude que é expressada ao negar o erro. Não mateis. Não roubeis. Não expressar um ato negativo. É uma virtude negativa. O apóstolo Paulo fala dela no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 15, na mensagem intitulada Fora da Caridade não há salvação. Outrora foi necessária uma virtude negativa, mas agora se impõe a virtude ativa. E o mandamento trabalha também no projeto positivo. O Velho Testamento, sintetizado agora nos 10 mandamentos, ele abre para nós um horizonte de 7 mandamentos negativos e 3 mandamentos positivos afirmativos. E o tom do mandamento é sempre no imperativo. E o imperativo não pergunta a quem escuta, ao destinatário da mensagem, se ele está disponível, se ele amanheceu de boa para cumprir. O mandamento manda. O imperativo determina. A palavra de Deus ensina. Mas é preciso que tenha aquele que escute e que, de uma vez escutado o tom da voz do Senhor, cumprindo-a, efetivamente fixará a virtude em si. No projeto retorno à casa paterna, chamado salvação, redenção, remissão dos pecados, são várias as palavras para definir o retorno da criatura à casa do Pai,
nós aprendemos que fora da caridade não há salvação, e a caridade passa a ser, então, a equação escutada enquanto mandamento, mas a realização operacionalizada enquanto ação, para que na integração criador-criatura consigamos efetivar na linha objetiva da vida, nos dois planos, encarnado, desencarnado, sucessivamente, a engrenagem da unidade, onde a criatura unifica-se ao Criador em adesão plena ao projeto apresentado pelo Criador. Nosso tema de hoje está no Evangelho de Mateus, no capítulo 7, onde ele faz parte de uma tríade de imperativos. Jesus define assim: pedi e obtereis, buscai e achareis, batei e abrir-se-vos-á. A quem pede, recebe. A quem busca, acha. E aquele que bate à porta, ela se abre. O tema é buscar e achareis. Mas, dentro do colar de pérolas, essa pérola, ela está integrada em outras três. Emmanuel, no livro Pão Nosso, comentando, ele intitula a página Três Imperativos: pedi, buscai, batei. Nós deteremos-nos no buscar, mas precisamos considerar, dentro dos imperativos, a determinação, convite. E nestes três imperativos abre-se o pedir. Quando Allan Kardec se detém no pedi e obtereis, ele escreve o capítulo 27 de O Evangelho Segundo o Espiritismo, organizando a ideia do pedir no formato oração. A falar da prece, o caráter da prece, da eficácia da prece, do protocolo chamado prece. E o Espírito Santo Agostinho, comentando esta página sobre a oração, em dado momento, ele diz que a oração é a filha primogênita da fé. Ora, remontando ao capítulo 19 do Evangelho segundo o Espiritismo, Allan Kardec intitula esse capítulo 19 como fé, mãe de todas as virtudes. Fé humana e fé natural é o título. Mas a primeira temática é fé, mãe de todas as virtudes. Fé, mãe da esperança e da caridade. Então a fé passa a ser a matriarca causal, geratriz, para que se possam desenvolver na criatura as virtudes, serem elaboradas no tempo, pela ação contínua, a fixarem-se como conquistas indeléveis do espírito, regimentada no padrão virtude, que define a desconexão do mal, a conexão à luz, ao bem, a desconexão da doença, a conexão à saúde, na redenção interna. Diz que a fé é mãe das virtudes e mãe da caridade, mãe da esperança. Mas agora nós aprendemos, no capítulo 27, que a filha primogênita é a oração, a prece. E a prece, diz Emmanuel no livro Pensamento e Vida, é a maior fonte de intercâmbio, de conectividade da criatura com o Criador.
Desde muito longínquo no tempo, a criatura aprendeu a elevar seu pensamento em busca de uma força maior. Os silvícolas brasileiros, não chamado ainda Brasil, antes de Pedro Álvares Cabral, intitulavam Tupã a uma força maior. Iara, Jaci, Jasmim, Janaína, como entidades que de alguma maneira estavam além da humanidade deles, aos quais devotavam certa aspiração. No nosso caso primário, dos nossos índios, era o inaugurar da fé, que é de todas as épocas da humanidade no homem primitivo, uma fé reativa, emotiva a determinado evento. No livro Roteiro, Emmanuel diz que a fé teve origem, nasceu no berço rústico do temor. O temor, do qual deriva o medo, é a primeira emoção fundante de um ser biológico. Na natureza, o vegetal, diante da intempérie, no tempo em que foi qualificado, nós vimos no texto anterior, aprimorando-se, trabalhou a primeira emotividade. Claro, o vegetal ainda não tem uma emotividade, que é uma questão animal, mas ele tem uma reação à intempérie da natureza, ao clima, como uma forma, podemos chamar, de temor, que será naturalmente sofisticada no reino animal e que será aperfeiçoada no reino humano, quando o medo não caminha mais para o pavor, para o horror, para o pânico, para a ansiedade, para a fobia. Mas quando o medo converte-se em coragem, em prudência, cautela, em confiança, para a culminância da fé. Então, nascida no berço rústico do temor, a fé guia a criatura das bases às alturas, que remonta em Deus. Então, a fé que nasce nesse berço rústico do temor produz, na sua primeira expressão, a oração, que é sempre uma súplica daquele que emerge em busca de um porto seguro que possa dar sustentáculo na caminhada. Pedir, ensina o Senhor. A prece é o aprimoramento do discípulo que, ouvindo-lhe o mandamento, movimenta-se aprendendo a orar, fazer parceria, suplantando a reza e estabelecendo a inteligência da comunicação. E nesta inteligência emocional da comunicação, a criatura se abre diante seu Criador e lhe diz o que precisa, porque reconhece o que lhe falta. Quando nós vamos aos profissionais de saúde, é comum a primeira pergunta ser: o que é que você tem? E nós dizemos assim: eu tenho uma dor aqui, doutor. Tenho uma dor ali. Estou com gota. Não sei com o quê. Estou com alguma coisa. Mas isso eu não tenho. Isso é uma expressão limitada no tempo, consequência de desmandos anteriores, que eu sou avassalado por aquela enfermidade, aquela coisa, mas eu não tenho.
tem. A pergunta original lá atrás, desde Hipócrates, que foi esquecida e que deve ser retomada, não só pelos profissionais de saúde, mas por todos aqueles terapeutas nas várias expressões da vida, deve ser: o que é que te falta? Nós temos nos olhado muito pelo aquilo que estamos acumulados. Que naturalmente, na expressão de mundo, expiação e prova, são elementos que não têm tanta sustentação. Mas de verdade, na substância profunda, o que é que nos falta? Qual é a falta essencial? Por quê? Nenhuma criatura é autônoma em si mesmo plenamente. Somente o Criador é pleno em si mesmo. A criatura, na relatividade dela em relação ao Criador, ela sempre precisa, ela tem falta. E em última análise, a falta maior é a falta de Deus. Quando nós retomamos o Gênesis de Moisés, no seu segundo capítulo, versículo 9, o Senhor Deus tem colocado Adão no paraíso, no Éden, jardim de Éden, jardim de delícias. E diz e dá a ele árvores agradáveis à vista e boa para a comida. O primeiro presente que Deus oferece a Adão no paraíso é a árvore que mostra beleza e nutrição, que mostra o agradável à percepção sensorial e o saudável, nutritivo como alimentação, porque a criatura terá fome nos instintos fundamentais para a sobrevivência do ser biológico. Foi-lhe dado a fome. Para a sobrevivência do grupo, foi-lhe dado o sexo, no animal e no homem, e as várias manifestações de reprodução no vegetal. Então a fome e o sexo passam a ser os dois fundamentos de falta, das quais derivarão buscas para estar saciado, e assim sucessivamente no tempo e no espaço, desenvolvendo a partir da fome a inteligência e a partir do sexo o afeto. A inteligência culminando na sabedoria e o afeto culminando no amor, as duas grandes asas que levarão o espírito humano de volta para Deus. Então, quando a criatura abre a falta e reconhece o que lhe falta, ela não irá trocar pedra por pão. Não irá trocar serpente por peixe. Não irá trocar o inútil, o efêmero, pelo permanente. Não irá trocar o existencial pelo essencial. Porque naturalmente terá aprendido o que é que de fato lhe falta. Nós estamos tão distorcidos que muitas vezes estamos numa ansiedade. Não conseguimos detectar a ansiedade e danamos a comer. Ou paramos de comer. Estamos em crise emocional, neurótica. E não sabemos relacionar. Porque falta-nos aquele entendimento da falta. O que é que nos falta? E a prece será então a filha primogênita para a grande pergunta de si para consigo: o que é que me falta? Senhor, ensina-me a verificar em mim, no meio dos entulhos e das muitas coisas inúteis, qual é aquela boa parte? Aquela que Maria, irmã de Lázaro, escolheu.
Marta estava, sua irmã, afadigada e cansada. Fadigada e cansada. Ansiosa, fadigada, cansada. Com muitas coisas, mas só uma é necessária, disse o Senhor. E Maria escolheu a boa parte. Então nós estamos cansados, afadigados, estamos ansiosos, angustiados, com muitas coisas, muitos medos, muitos temores. Mas só uma coisa é necessária, a fé, da qual derivam as virtudes, a começar pela prece. O pedir define a obtenção. Mas o segundo imperativo, ele qualifica no movimento do buscai. Allan Kardec comenta, buscai e achareis, no capítulo 25 do Evangelho segundo o Espiritismo. O buscai, analogicamente, pode ser entendido como ajuda-te que o céu te ajudará. Não é um movimento gratuito de Deus para o homem. É um movimento de parceria. Deus dá o clima. O homem lança a semente na terra. Deus dá inteligência. E a humanidade desenvolve habilidades para, com a inteligência, suplantar carências, suplantar desafios. Então, o buscai, ele é correlato à lei do trabalho. E a lei do trabalho, ela faz gerar o progresso. E o progresso sedimenta na criatura, conforme o trabalho, conforme a busca, porque encontrou o que lhe faltava, a equação necessária da satisfação. E uma vez atingida a meta de uma determinada conquista, abre-se outra. Uma vez atingido determinado horizonte, abre-se outro. Em algumas regiões de Minas, nós olhamos uma serra. E é natural perguntar, o que tem depois daquela serra? E alguém dirá, outra serra. Então subiu uma serra, tem outra serra. Atingiu uma serra, tem outra serra. Atingiu determinada conquista, outra se impõe até a criatura voltar plenamente ao reino de Deus e participar da festa. A festa de núpcias. A festa do banquete, do encontro. Num alto encontro, no halo encontro, na totalidade, onde a parceria será plena com o Criador, o Espírito Puro. Nós não estamos lá, estamos no processo. Então, quando o Evangelho define o buscai, ele ensina a criatura a lei do trabalho, a esquecer a lei do menor esforço, a lei do ganho gratuito, a lei do cair do céu. Não. A lei é do esforço necessário, mobilizador diante da vida, conforme a pergunta é, que buscais? Quando João, o Batista, nos primeiros dias do ano 30, nós estamos em abril, batiza Jesus no Rio Jordão, no deserto ardente e quente, onde hoje é a Arábia, antes de chegar ao Mar Morto. João, com seus discípulos, olha no outro dia Jesus passando e diz, eis o Cordeiro de Deus, que tira os pecados do mundo. Nós ouvimos isso na religião e achamos assim, que vai ser um passo de mágica. Jogou alguma coisa e tirou. Naquele momento, que não lemos diretamente o Evangelho, naquele momento João, o evangelista, e André deixaram João, o Batista, e seguiram atrás de Jesus.
andaram um pouco de tempo atrás dele. Jesus virou e perguntou-lhes: que buscais? Disseram-lhe eles: Senhor, onde moras? Diz-lhes ele: vinde, vede. Diz o evangelista. E foram, e viram, e permaneceram com ele. Então a engrenagem da vida apresenta: eu descobri minha falta. Eu busco. Ao buscar, alguém irá perguntar: que buscais? Para confirmar a efetividade daquilo que eu acho que me falta. E como diz o cantor popular, pop rock baiano brasileiro, que é chato chegar a um objetivo no instante, a voz deverá definir-se assim: Senhor, onde moras? Qual é o fundamento? Porque muitas vezes, parêntese, fazemos um concurso, olhamos o edital, mas tão logo tomamos posse, nós nos incomodamos com o salário que estava no edital. Lutamos para conseguir alguma coisa e tão logo conseguimos aquela coisa, começam a surgir as críticas sobre aquela coisa que nós sabíamos que já estava implícitas ou explícitas. Mas no momento da conquista, no momento do investimento da conquista, tudo é maravilhoso. Mas uma vez tendo efetivado, começamos a encontrar questões que não víamos quando não estávamos ali. Então, quando nós somos arguídos pelo Evangelho, que buscais? O irmão Blacks nos pergunta cada vez que nós aqui adentramos: que buscais? Para que efetivamente nós possamos dizer assim: qual é a regra do jogo? Quais são as questões? O que se espera de mim? Onde eu estou entrando? Quando nós adentramos no Espiritismo, a doutrina espírita nos pergunta: que buscais? Porque nós transitamos de religião em religião buscando milagres. Transitamos de religião em religião buscando que a religião solucionasse os nossos problemas. Enquanto que a busca define no aprendizado do mandamento, sentindo o tom da conversa, adesão. E nesse tom, nós teremos êxito. Porque o Evangelho não erra. O mandamento é fiel. A lei define verdade. Então, a pergunta que é feita após a descoberta da busca: vinde, vede. É preciso ir e é preciso perceber. Esse vede, ele vai englobar a totalidade perceptiva da criatura. Nós temos 5 sentidos fundamentais, básicos, biológicos. E o sexto, no plano humano, isso é no plano animal. E no plano humano, nós desenvolvemos o sexto sentido que vai gerenciar os 5 sentidos, que é a mente. A mente, ela passa a ser uma organizadora, uma filtradora dos sentidos. Os nossos sentidos no reino humano não são originais nem genuínos. Uma coisa gostosa para um pode não ser gostosa para outra. Uma coisa agradável à audição de um pode ser desagradável para outra. Porque aí tem a filtragem do interesse. No animal, não. O animal, dentro daquela espécie, cada um responde exatamente conforme a sua característica. No plano humano, a mente, ela então passa a ser a registradora. Quando diz assim: vinde, vede, é a filtragem da totalidade perceptiva, porque alguém pode chegar aqui e agradar de olhar e não ver nenhum objeto estranho. Porque às vezes chegou um dia na casa espírita e falou: vou encontrar coisa assombrosa lá.
e não viu. E viu coisas agradáveis, normais, e sentiu bem. Um outro foi tocado pelo que ouviu. Um outro foi tocado pelo abraço fraterno, pelo acolhimento. Cada um é tocado diante daquilo que, na sua totalidade perceptiva, a mente conseguiu filtrar. Logicamente, nos sentidos além da matéria, extramateriais, né? Super-humanos, né? Não mais biológicos, suprabiológicos, que são os sentidos espirituais, também são filtrados pela mente. No livro Nos Domínios da Mediunidade, seu primeiro capítulo, André Luiz está ouvindo uma palestra sobre mediunidade. Considerações básicas. O palestrante, em dado momento, nas suas considerações sobre a base da mediunidade, dirá assim: todos nós estamos informados, sabemos que a mente permanece na base de todos os fenômenos mediúnicos. Então, o fenômeno mediúnico, que tem gradações para além dos sentidos biológicos, estão filtrados, captados, filtrados pela mente. Então, a mente passa a ser o nosso ponto fundamental diante da escola do Pedi, que define movimentação da mente, que é a engrenagem que aciona o cérebro, que é o instrumento, a prece. Mas também que faz o mecanismo, este corpo construído no tempo, máquina maravilhosa, a movimentar, seja o corpo físico, o corpo astral, a movimentar na busca. E uma vez tendo visto, sentido, percebido, permanecer. Vivemos uma era do descartável. Vivemos uma era do supérfluo. Vivemos uma era limitada no tempo, equação de mundo, expiação e prova em final de ciclo, preparando-se para grandes tempestades, adentrando na regeneração, onde a agonia, a angústia, a ansiedade humana faz com que as coisas não tenham valor permanente. Mas o Evangelho pede-nos, uma vez descoberta a falta, buscado, respondida à pergunta do vinde e vede, permanecer. Diz o texto que eles permaneceram com ele aquele dia. Naquele tempo era a décima hora, nós agora já estamos na undécima hora, final do ciclo. Então, esse processo abre para nós o componente perseverança, permanência, persistência, que é um movimento contínuo de repetição no tempo e no espaço, para fixação, porque nós aprendemos que de ato em ato, com mais um outro ato, nós criamos um hábito. Emmanuel dirá, no livro Pensamento e Vida, que hábito é o hábito é uma esteira de reflexos mentais acumulados, operando constante indução à rotina. E aí, então, nós temos os atos repetidos, perseverados, geram um hábito. O hábito repetido gera uma rotina, que pode a engrenagem ser rotina como rota saudável na busca pelas repetições do êxito, quanto a rotina em ferrugem, que engessa a máquina, que entrava o sistema da máquina. Então nós temos os atos que repetidos geram hábitos, os hábitos que repetidos geram a rotina que repetida gera um automatismo. E o automatismo, no tempo repetido, fixa-se no instinto. O instinto passa a ser uma conquista biológica, não mais de reflexo condicionado, mas de um reflexo incondicionado, que extrapola o sistema do condicionamento, porque ele fixou como virtude, como verdade. Então nós precisamos permanecer. Fazer novamente, de novo, outra vez, mais outra, para que aquilo se torne
espontâneo. A disciplina é uma engrenagem que gera a espontaneidade. Por isso Emmanuel trabalha nesse livro Pensamento e Vida com o da Mente, quando ele diz que a mente é o espelho da vida em toda parte. A mente é semelhantemente a um espelho. O espelho, toda vez que nós nos deparamos frente a um espelho, o espelho nos dá uma mentira, porque ele nos dá a nossa imagem invertida. Nós não somos aquilo que nós vemos no espelho. É uma imagem invertida. Por isso que quando nós nos vemos numa imagem de vídeo, nós até assustamos. Porque olhamos no espelho, estamos acostumados com a imagem do espelho invertida, e olhar a imagem correta, tem alguma coisa esquisita ali. Então a mente, mente. E nós precisamos aprender a usar a mente para a verdade. Porque Emmanuel, nesse capítulo, virá assim: nas ilusões que salteiam a inteligência. A nossa inteligência vive de ilusões, angariando coisas inúteis. Quando na realidade o essencial é uma coisa só. Aliás, o essencial, diz o Pequeno Príncipe, que é invisível aos olhos. O essencial é simples. As complexidades e complicações humanas são distorções perceptivas quando nós julgamos o espelho a coisa em si. Mas o espelho é apenas uma imagem. Aí Paulo de Tarso está falando nas cartas aos Coríntios, capítulo 13, primeira carta aos Coríntios, versículo 8, ele diz assim: o amor nunca falha. E mais à frente ele dirá assim: por agora vemos em enigma, por espelho, enigma, espelho. Mas então, futuro, veremos face a face e conheceremos como somos conhecidos. É o trabalho do autoconhecimento. Então a mente é o espelho da vida de toda parte. Bom, eu entendo que o espelho é uma primeira imagem, ainda que distorcida, mas que me mostra algo para que eu tenha comparação. E este espelho, Emmanuel considera ainda várias conceituações, ele irá dizer assim: o espelho, chamando-a de espelho da vida, queremos dizer que a mente é o campo da consciência desperta na faixa evolutiva em que o conhecimento adquirido nos permite operar. Então veja, nós estamos buscando, é trabalho, nós temos que operar. Então a nossa mente é o campo da consciência. A consciência é a totalidade da criatura, onde está a lei de Deus, diz o livro dos Espíritos, né? Na questão 621, que a lei de Deus está na consciência. Então, o que agora é a mente? A mente é o campo, sempre o campo é sempre um limite dentro de uma totalidade. A mente é o campo da consciência desperta na faixa evolutiva em que o conhecimento adquirido permite operar. E conhecimento aqui não é teoria. O conhecimento que o Evangelho nos propõe é aquele sentido da recepção da onda criadora, da metabolização da onda criadora e da expressão da onda criadora. Então, o mandamento vem como elemento fecundante e ele irradia como onda geratriz causadora diante da vida. É um trabalho de parceria. Então, é conhecimento. Porque nós estamos afeitos ainda no QI, decorando equação de matemática, cantando música com o Pachecão. O Pachecão está aqui não, né? Então, cantando música com o Pachecão. Faz a prova, esquece a música, não sabe por onde passou a equação. Sujeito, predicado, objeto direto, agenda passiva, é para responder a prova do vestibular, do Enem. Não torna-se um conhecimento adquirido porque foi apenas uma decoração. Mudou o habitante da casa, a decoração mudou. Então a mente, que é o campo da consciência desperta na faixa evolutiva em que o conhecimento adquirido nos permite operar, ela vai, cada um dando conta de sua possibilidade, e nesse contexto ainda Emmanuel dirá que a mente, ela tem no coração a face do espelho. A face é que identifica. A face é o que mostra quem é quem. Visualmente falando.
e o cérebro como centro das ondulações, gerando a força do pensamento. Então, quando ele fala mente, ele está falando da totalidade da criatura, no campo que ela pode operar, do que ela sente, daquilo que ela pensa. Então, o sentimento aqui, ele chama emotividade. O pensamento é uma equação que surge após a emoção. Nós dizemos lá atrás que o medo é a primeira emoção fundante do ser biológico. E o medo tem sido o leitmotiv das nossas vidas. Vivemos com medo, caminhando com medo, pensando com medo. A partir do medo. Mas nós chegamos na palavra. Então nós temos a emoção que faz gerar o pensar e que equaciona na atitude. E Emmanuel dirá assim, então, numa equação. O reflexo esboça a emotividade. A cena da vida, qualquer cena, qualquer coisa que tenha ressonância, mexe na emoção. A emotividade sente. O reflexo esboça a emotividade. A emotividade plasma a ideia, que é o pensamento. Força permanente a circular pelo cérebro. E a ser emitida a partir do cérebro. A ideia determina a atitude e palavra que comandam as ações. Então veja a equação. O reflexo esboça a emotividade. A emotividade plasma a ideia. A ideia determina a atitude e palavra que comandam as ações. Então nós sentimos, pensamos e fazemos. A palavra de Deus é a Bíblia é a palavra de Deus. Ou seja, é a ponta de chegada de uma equação anterior. Se pudermos definir em Deus assim, quando Deus falou, ele antes pensou e antes sentiu. Deus é absoluto, não tem essa equação assim nele, é didático. Mas nós temos. O que nós falamos, falamos porque está cheio no coração, diz o Evangelho. Está cheio, está carregado na emotividade. Então a boca fala o que está carregado. Buscai e acharemos. Já decodifiquei a minha falta, já encontrei a busca, já entendi a regra do jogo e permaneço nela. Perseverantemente neste caminho para bater a porta. E a porta se abre, e a porta é Jesus, onde ele diz, eu sou a porta das ovelhas. Quem entrar por mim salvar-se-á. Salvação. E entrará, e sairá, e achará pastagens, é nutrição. Então veja a engrenagem da vida. Batei e abrir-se-vos-á. Batei a porta e a porta se abre. É Jesus essa porta. E o dono da chave é Kardec. A configurar-se na doutrina espírita. E os chaveiros são os benfeitores que trabalham com as várias chaves para abrir as várias fechaduras das várias portas. Das várias dimensões de portas, de portais, para que nós possamos comungar, encontrar pastagem, que é nutrição, alimento, no livro Nosso Lar, capítulo 18. Dona Laura, orientando André Luiz, dirá para ele, amor, alimento das almas. Então o que é que nos falta? Falta amor. De que é que temos fome? Temos fome de amor. Fome de Deus, porque Deus é amor. E o amor nunca falha. Saindo das altas abstrações, descendo a realidade do dia, André Luiz conversando com Lísias, no livro Nosso Lar, capítulo 7, no último parágrafo do livro Nosso Lar, capítulo 7 do livro Nosso Lar. André Luiz descobriu, e ele agora diz assim, desejarei profundamente. E aí o Lísias diz a ele assim, mas é preciso aprender a equação. Primeiro, desejar. Segundo, saber desejar. Terceiro, merecer. Que equivale dizer vontade ativa, trabalho permanente, contínuo, para merecimento justo. Então, nesses três imperativos, com o imperativo buscai sendo nosso movimentação para todas as considerações, nós precisamos fazer uso da vontade. O desejo é o impacto biológico.
Todos os seres biológicos, a partir do animal, são impulsionados pelo desejo. A vontade é uma determinação psicológica. Somente o espírito humano, a partir dele, desenvolve a vontade. O animal não tem vontade, o animal tem desejo. Biologicamente nós temos desejo, mas psicologicamente, espiritualmente, nós somos acionados pela vontade. Então o desejo manifesta. Na sua manifestação, o desejo engendra a inteligência. A inteligência, para movimentar, cria a imaginação. E esses três aspectos, na repetição do tempo, gera a memória. E a memória filtra continuamente, conforme foi registrado um dia, aquele processo para gerar o hábito, a rotina, o automatismo, o instinto, a conquista, a plenitude. Então, que nós possamos, está começando o ano, só, lá vai ligeiro, está no terceiro dia apenas, mas lá vai ligeiro. Senhor Deus, eu quero a partir de agora, 2019, começando tudo novo no Brasil e no mundo, que o Senhor me faça descobrir o que é que está faltando. Me dê força, Senhor, para permanecer perseverantemente no bom combate, na busca, para atingir, não sei quando, em tempo adequado, o êxito saudável e desejado. Que é o que nós viemos fazer aqui na Terra, nessa atual romagem encarnatória. A mais bela, a mais profícua de todas as que já tivemos, sabemos quantas, mas foram muitas. Possamos fazer uso do nosso livre-arbítrio. Queridos irmãos e irmãs, muita paz a todos, muito obrigado pela atenção de vocês. Deus abençoe cada um na jornada, neste ano, em todos os outros anos. Para sempre, né? Prossigamos juntos. Muita paz.